a natureza e a beleza do feito à mão. Um diálogo com o palácio que expressa a contemporaneidade com uma memória modernista. O Cobogó em adobe resgata um conceito de uma técnica construtiva milenar. O paisagismo reafirma a conexão coesa e harmoniosa com o entorno. A proposta era criar um ambiente que falasse por si só, receptivo às mais diversas interpretações.